Hoje vamos falar de A Substância. Será que é um filme sobre substâncias tóxicas? Equilíbrio? Padrões de beleza? Ou misoginia? Ou será tudo junto e misturado? O filme estreou há pouco tempo no Brasil e posso seguramente dizer que é um dos melhores filmes do ano. Apesar de ter muita coisa para estrear ainda, do que já saiu, Substância leva de lavada. Com 2 horas e 20 de filme, mas que passa voando. Inclusive, uma dica para não perderem filmes bons: deixem de olhar a minutagem. Geralmente é subjetivo o andamento do filme que vai ditar. O filme de terror e ficção traz um elenco estrelar, com Demi Moore em um dos papéis mais corajosos de sua carreira, pois ela enfrenta muitos tabus no filme, que são os mesmos de sua vida real. Ela está tão maravilhosa que eu cravo aqui, pelo menos para o Globo de Ouro, ela leva uma indicação. Dennis Quaid está super bem fazendo o papel de um figurão que é extremamente nojento, asqueroso, preconceituoso e repugnante. Não vai surpreender se ele aparecer no Globo também. E Margaret Qualley, embora mais discreta e ofuscada por essas duas brilhantes atuações, ela também está bem fazendo o alter ego da Demi Moore. Elizabeth Sparkler é uma bem-sucedida apresentadora de um programa aeróbico. Tem fama e dinheiro, mas um chefe canalhão que decide trocar ela por uma apresentadora mais nova, por conta dos padrões estéticos que ele almeja para seu programa. Indignada com a demissão e com a maneira podre que ela foi descartada, Elizabeth fica triste e vulnerável, procurando uma maneira de dar a volta por cima. Eis que surge um convite para provar uma substância que pode dar a ela uma nova chance, se tornar mais jovem, mais bonita e mais feliz. Mas será que essa substância só tem seus lados positivos? A premissa do filme é essa, mas nem de longe o filme é só isso. Ele traz desafios para a personagem, para ela ter esses benefícios, ela terá de ter equilíbrio, terá de dosar a vida. Aí vem a primeira proposta filosófica do filme. Até que ponto a gente domina nossos anseios? Até que ponto a gente sabe ser equilibrado? Todos nós já pensamos, se eu voltasse a ser jovem, com a cabeça que eu tenho hoje, eu estava feito. Mas será? As provocações do filme giram em torno de mostrar o quanto a vida de jovem é maravilhosa e sedutora, que pode te engolir quantas vezes for necessário. E essa substância do filme pode ser uma alusão a drogas, pelo fato de usar e parecer mais jovem, mais descolado, mais alegre, porém no dia seguinte uma parte de você foi gasta? O filme também critica os padrões forçados de beleza por idade ou misoginia de fato. O filme usa o gore, o grotesco, o bizarro, para fazer toda essa metáfora. Meu primeiro pensamento foi que o gore era exagerado, mas como é nítido a intenção por trás, não há exagero e sim uma escolha premeditada. A substância te entrega mais do que você espera, é integrante e gruda você na telona. Uma experiência inusitada e inesquecível.